Hoje falaremos sobre o cancelamento de Life by You, um jogo de simulação de vida que prometia ser um rival à altura da série The Sims. Por que não vemos mais tantos jogos AAA do gênero? Curioso? Então vem com a gente! Saudações, ouvintes e colegas de bancada! Sejam muito bem-vindos a mais um episódio! E atire a primeira pedra quem nunca tentou afogar seus Sims na piscina! Oi, gente, eu sou a Lore e nem ouso cozinhar nos primeiros minutos de jogo. Eu sou Elo e esse é o Blastcast! Mas antes de entrarmos no tema de hoje, saiba que você pode participar do podcast deixando um comentário e avaliando o programa na página do Spotify. Sem mais delongas, vamos pro cast. E roda a vinheta! Gente, já faz algum tempinho aqui, eu acho que foi em junho, na verdade, mas a gente teve a confirmação realmente durante essas últimas semanas de que o Life by You, que era um jogo de simulação de vida real, que tava aí com a promessa de que ia ser o próximo The Sims, assim, o concorrente que ia desbancar The Sims, foi realmente cancelado. Ele era um jogo que já tinha rumores, assim, que teria acesso antecipado, só que esse acesso antecipado nunca acontecia, adiaram 2, 3 vezes, e aí no fim a desenvolvedora veio e falou: então, gente, não vai ter mais. Simplesmente, assim, não sei há quanto tempo que esse jogo já estava em desenvolvimento, o pessoal já estava mó animado por conta da proposta dele, e aí simplesmente cancelaram o Life by You. Lore, você pode dar um pouco de detalhes aqui da notícia? O Life by You, né, é um jogo de simulação que vinha aí com a promessa de concorrer com o The Sims, né, pra ser um concorrente direto. Era um jogo que a comunidade tava de olho, porque, enfim, The Sims 4 veio aí com vários problemas e tem várias questões sobre ele que a gente vai discutir mais pra frente, né. Mas aí, recentemente, né, alguns meses, algumas semanas, a desenvolvedora, né, a Paradox, simplesmente, perto do lançamento, resolveu cancelar o jogo, né? Fez um comunicado. E é isso, estamos sem Life by You. A justificativa da Paradox é que eles precisavam... Eles não conseguiram fazer o jogo atender as expectativas deles e, consequentemente, não atenderiam as expectativas da comunidade. E, ao invés de lançar um produto inacabado, um produto que não ia gerar nenhum retorno, só, enfim, ia negativar a imagem da empresa, eles resolveram cancelar o projeto como um todo. Também divulgaram aí, né, junto com essa notícia, de que eles iam assumir, né, uma postura mais conservadora com os investimentos deles com os jogos que eles estavam desenvolvendo, né. E aí a gente tá sem o Life by You, né, a gente tá aí meio triste com essa notícia, porque era um jogo que vinha prometendo muito pra comunidade, tanto graficamente quanto de gameplay, né, porque o The Sims 4, apesar de as pessoas até zoarem os jogadores do The Sims, né? É uma comunidade muito grande, muito fiel ao jogo, né? E a comunidade de modders é bastante engajada, né? O que faz com que a comunidade esteja sempre produzindo desafios e, enfim, engajando o jogo. Mas, né? A EA tomou atitudes estranhas, né? No começo no lançamento do The Sims 4 e fez com que o jogo começasse aos tropeços, tentaram consertar ali no meio, mas criaram alguns outros problemas que fizeram a comunidade ficar muito interessada no Life by You, não só nele, mas em outros jogos que recentemente foram... Teve uma época que, gente, eu acho que faz uns 2 anos, assim, que teve um boom, assim, de jogo, de anúncio de jogo de simulação de vida. Algo que a gente não via há anos, sabe? Parecia que só existia The Sims. Na verdade, basicamente só existe The Sims, né, Lu? Se você lembra... Gente, só vocês lembrarem que o último The Sims, o 4, ele foi lançado em 2014. Já tem 10 anos.
Sabe? Assim, e por acaso, assim, vocês lembram de algum outro jogo grande, assim, de simulador de vida? Tirando The Sims? Talvez o Animal Crossing. Mas, assim, é uma outra pegada, sabe? Um igual The Sims, realmente, faz 10 anos que a gente não vê nada igual. Pois é, eles foram muito felizes com esse jogo, né? Lá no The Sims 1, que, enfim, ganhou uma popularidade imensa e era um jogo muito simples, mas muito bem elaborado. O The Sims 2 conquistou uma legião de fãs. Tem gente que joga The Sims 2 até hoje, de tão bom que é esse jogo, né? Apesar dos seus pesares. E o The Sims 3 foi o suco, assim, foi puro suco. É, para a comunidade, né? Na época do The Sims 1 / The Sims 2, a gente tinha algumas alternativas online, né? A gente tinha ali o Second Life e tinha também, eu considero isso quase um simulador de vida, eu considero o Habbo Hotel quase simulador de vida, porque eu acho que, enfim, as pessoas construíam casas, construíam comunidades, enfim, era mais ou menos isso, né, galera? Então, acho que dá pra chamar ali o Habbo Hotel de simulador de vida em algum aspecto. Mas não era um concorrente do The Sims. O The Sims, ele era sozinho. Ele cobriu aquele nicho sozinho. E ele foi se transformando com o tempo. Foi atendendo as necessidades dos usuários, né? Da comunidade de jogo. E The Sims 4, sabe? Tava todo mundo com tanta expectativa nesse jogo, né? Mas foi isso. É um The Sims 4. Aconteceu, simplesmente. É um The Sims. E aí, né, gente? Vamos combinar, né? Há quanto tempo a gente não confia mais na EA? Eu já faz tempo que eu não confio mais na EA. Infelizmente. Triste. E ainda, até pra agravar um pouco essa situação do Life by You, que eu não lembro agora exatamente, mas a própria EA já tava, ela já tinha divulgado que ela tava trabalhando no The Sims 5, o pessoal tava animado. Eu acho que não tinha ainda uma data prevista. Mas aí também, recentemente, a gente teve a notícia, né? Na verdade, não é bem uma notícia, são alguns rumores de que a versão de consoles do The Sims 5 foi também cancelada pela EA. Não se sabe exatamente o porquê aconteceu isso, né? Não foram dados detalhes. Mas tá, saiu, vazou, né? Que alguns funcionários que estavam trabalhando no The Sims 5 pra versão de console simplesmente assim, ou foram demitidos ou voltaram pro The Sims 4 pra continuar as expansões. Então não sabem, provavelmente. Não teremos, então, uma versão de consoles do The Sims 5. Ele vai ficar restrito ao PC. Mas, ao mesmo tempo, a gente também não tem uma previsão de quando o The Sims 5 será lançado. E, dadas as condições do The Sims 4 atualmente, justamente, a EA tá chamando o pessoal para trabalhar no The Sims 4, para produzir conteúdo para ele, a gente não sabe em que pé que tá realmente a franquia, o quão breve a gente vai ter um jogo novo em relação ao The Sims. Provavelmente vai demorar mais um pouquinho. Quem tava com esperança de que teria algo referente a isso agora em 2024 ou até em 2025, eu acho meio complicado. Então essa lacuna que o Life by You teria, né, pra suprir as necessidades dos jogadores de The Sims, as saudades aí que o pessoal tinha em relação aos títulos anteriores da série e tudo mais, simplesmente foi jogado de escanteio. A gente realmente não vai ter nenhum lançamento grande de jogos desse gênero, o que é uma pena. Não! Yeah! Não poderemos afogar nossos personagens na piscina, triste. Né, eles até tentaram não fazer mais isso, né? Mas assim, tá. O que é que rola? É porque assim, The Sims, ele não é um jogo, um tipo de jogo que precise ser refeito sempre. É um jogo que é feito pra vender expansão. Então, sim, o jogo base de The Sims, e isso eu acho que desde do 2, na verdade, eu acho que já começou isso aí, já estabeleceu um modelo de negócio, ele vem o jogo base, e aí pra você incrementar o jogo, pra ter funcionalidades mais interessantes, né, porque é um simulador de vida real, mas eu diria que o The Sims é um simulador de vida num universo paralelo, onde coisas bizarras acontecem o tempo todo, e é super normal. Então, e essa é a graça. E essa é a graça do jogo, né? Então, quer dizer, para alguns jogadores, para outros, nem tanto. Mas a gente chega lá. Então, assim, teve esse processo de esse modelo de negócio, que é vender o jogo base e começar a vender expansão,
né, para acrescentar novas funcionalidades, novas formas de interação, novos itens ao jogo, que isso é muito importante. E eles chegaram num ponto que o The Sims 4 é um grande caça-níquel, assim, quem gosta do jogo e tá comprando as expansões já deve ter gastado mais de R$5.000 aí fácil se tiver comprando no lançamento da expansão, né? Esses dias lançou a expansão. Eu acho que esse mês não, que a gente tá em agosto, mas mês passado eu acho que teve o lançamento de alguma expansão que tava, inclusive, dando crash nos saves do pessoal. Nossa! Né? Pois é. Ah lá, que agradável. Você compra, gasta maior dinheiro e ainda cacha o seu jogo. Que legal. Parabéns, e aí, tá de parabéns. Imagina, o pessoal tá fazendo o desafio dos 100 filhos, né? E aí? E aí, tá no 99. Mas, enfim. E aí o seu save corrompe. Ai, ei. Mas é um jogo assim que ele ainda tá tendo conteúdo, ele ainda tá lançando conteúdo. Aparentemente eles não tiraram, não dividiram a equipe do The Sims 4 pra elaborar o The Sims 5. Eles anunciaram o The Sims 5, né, que é o projeto René. Sim. Junto com o Life by You. Tipo, a Paradox anunciou o Life by You pouco depois. O pessoal do The Sims da Max, né? Foi lá e disse, não, a gente também tá fazendo o jogo, tá? A gente também tá fazendo. Calma, calma. Porque assim, a hegemonia é tão grande, mas tão grande, que a perspectiva de concorrência assusta. Porque aí o modelo de negócio deles é tão frágil que se lançar um concorrente que seja brevemente melhor e tiver mais conteúdo e não seja um caça-níquel ambulante, possivelmente eles vão perder grande base de jogadores, né? Então eles tinham que manter a comunidade de modders ativa, né? Porque The Sims, ele sobrevive de mods, né? Você vai jogar o jogo, você quer uma determinada funcionalidade, você quer que seus Sims... por exemplo, tem um mod muito conhecido que é o das doenças, né? Então, se assim fica doente, você tem que comprar remédio, você tem que levar ele no hospital, não é só aquelas doenças aleatórias, né? Mas enfim, ele pode ter diabetes, então ele tem que aplicar a insulina todos os dias. E enfim, tem esses mods que incrementam o jogo e fazem você ter uma imersão melhor, a depender do que você quer fazer no jogo, de como você quer jogar. E que a EA não pode entregar sozinha, né? Porque, enfim, eles têm que manter uma faixa etária de jogo pra poder lançar nos outros países, né? Cada país tem uma peculiaridade ali, né? E eles não podem colocar toda essa carga de jogo também, porque nem todo mundo tem um PC tão bom pra aguentar tantas coisas no jogo. O modelo de negócio do The Sims 4 é um grande entrave, eu acho, pra comunidade. Porque, assim... É isso, você tem que estar sempre comprando expansões, você tem que estar sempre com cash no bolso, sabe? Pra de 6 em 6 meses comprarem uma expansão. E no The Sims 4 eles fizeram uma coisa absurda. Tem um pacote de expansão, tem um pacote de jogo e o pacote de objetos. Então são três níveis de coisa, assim, que lançam, tipo... O pacote de objetos vem só com os objetos. Vem só, tipo, roupa nova, vem... mobília nova, itens de construções novos, que incrementam a gameplay. O pacote de jogo, ele vem com novos recursos, mas ele não é tão expansivo quanto o pacote de expansão, que aí vem milhões de coisas assim, eles têm o potencial de mudar a gameplay de quem compra esse pacote de expansão, né? Então, eu diria que o anúncio do The Sims 5 foi provocado muito por esse medo, né? Por esse receio de ter um jogo que poderia ter o potencial de concorrer diretamente com ele. Então eles já foram se antecipando, né? Já foram fazendo um anúncio e meio que dizendo, a gente tá de olho, a gente sabe que a comunidade tá esperando um novo jogo, a gente tá, né, caminhando pra isso, mas a verdade é que eles só se apressaram porque a Paradox estava aí no pé deles. Sim, sim. Inclusive, até você comentou, Lori, tirando o The Sims, eu não consigo realmente me lembrar assim, de algum AAA que bata de frente com ele nesse gênero. Como eu já tinha citado antes, né? A gente, por exemplo, de simuladores de vida. Eu lembro, por exemplo, do Animal Crossing.
Mas até em questão, assim, eu acho que a proposta dele é um pouco diferente também, né? Eu acho que até o público muda um pouco. Tem a questão de ser da Nintendo e tudo mais. Mas também faz pouco tempo a gente teve também o anúncio do Paralives, que é também um jogo de simulação de vida. Só que ele é um jogo indie e, de acordo com os desenvolvedores, ele também era para ser um concorrente aí direto do The Sims. Ele tem como uma proposta assim na questão até de visual mais cartunesca, vai para um estilo de arte bem diferente do The Sims. Isso pode agradar ou desagradar dependendo do público. Não sei se, por exemplo, o pessoal que curte The Sims curtiu a direção de arte do Paralives, pelo menos para as imagens de divulgação que a gente teve do jogo. Mas ele tem uma proposta, né, que o conteúdo de expansão dele todo seria gratuito, teoricamente. Só que assim, o jogo não lançou ainda, a gente não sabe. Vai que mais pra frente também eles mudam, fala, não, gente, agora vai ser pago, não dá para saber. E assim, as últimas notícias que a gente teve do Paralives foram de fevereiro deste ano. Desde então, a gente teve alguma coisa que pipocou mês passado, mas era só para falar: ó, gente, fica de olho que vai ter um jogo indie aí que vai ser concorrente do The Sims e que parece muito legal. Mas também não tivemos mais anúncios e fica aquela questão também, né? Eu acho que a gente tava até comentando em off, mas o The Sims ele colocou assim um padrão assim de qualidade de jogos de simulação de vida. E também da questão assim do que se esperam de um jogo de simulação de vida, que é um pouco até difícil de outros jogos dos concorrentes saírem um pouco dessa fórmula que o The Sims criou. O que que você acha, Lore? Você acha que hoje, por exemplo, a gente tem no cenário AAA, as empresas, você acha que elas têm calibre, elas têm assim coragem de tentar fazer coisas novas em jogos desse estilo? Porque eu acho que elas tendem a ir muito pro seguro, mas aí o pessoal fala: ah, por que que eu vou comprar esse jogo que tá, sei lá, R$ 400, R$ 600 a versão especial, se eu posso jogar The Sims 2 aqui, que já tá tudo certinho no meu PC, roda lindamente agora? Então eu acho que hoje é um cenário até meio complicado de você fazer coisas inovadoras em jogos AAA desse gênero. Então, Elo, eu tenho uma opinião sobre isso que é basicamente: tem espaço. Eu acho que tem espaço porque quem joga The Sims, tem dois tipos de jogadores de The Sims, né? Tem um construtor, que tá preocupado, tá muito preocupado com a casa dele, de fazer um prédio super lindo, estiloso e funcional, enfim. E tem o jogador raiz que quer viver uma fanfic. E. Boa, sim. Eu sou a segunda leva, tá, gente? Eu gosto de fazer fanfic. E tem também os jogadores de desafio, tá? Eu acho que tem espaço porque o The Sims não cobre todas as áreas. Ele tem deficiências óbvias, assim, de quando você é jogador assíduo do game, você pensa, putz, eu queria que tivesse isso especificamente, né? Queria poder fazer aquilo que não dá para fazer. Meu personagem seria tão mais interessante, né? E o The Sims 4, ele veio com a deficiência. A comunidade, eu me incluo, porque eu tô junto da comunidade, né? Eu jogo esse jogo. Eu comprei esse jogo. Eu comprei a expansão. Me chamem de trouxa. Mas. Eu sinto que a mecânica interativa do The Sims 4 é muito arcaica, é muito ruim. Ela poderia ser muito mais desenvolvida, porque eu acho que a do 3 era melhor. Eu acho que a dinâmica de relacionamento do 3 entre os Sims era bem melhor do que é o que a gente tem hoje no 4. O 4 veio, não sei se quem tá, o ouvinte sabe, mas o 4 era para ser um jogo online. A gente, a partir daí, que o projeto do The Sims 4, ele foi estruturado para ser um jogo que você jogasse com seu colega, ele do outro no computador dele, na casa dele, você aqui no seu computador, e você interagisse com pessoas também de todas as partes do mundo, e enfim, tivesse uma comunidade ali online, ativa dentro do jogo, com funcionalidades online, enfim. Não rolou. Aí a recuou e resolveram lançar o The Sims como um jogo local, né? Como vinha sendo antes, com algumas peculiaridades que já tinha no 3, né? Na verdade, que é de fazer download de casa, de você poder compartilhar o seu sim pra comunidade, enfim.
mas nada muito expansivo. E essa recuada da EA, né, da Max, fez com que o jogo fosse lançado completamente capado, e de uma maneira muito mais simplificada. O The Sims 4, ele foi na contramão do 3. O 3, ele tinha uma proposta muito mais de realismo, você vê pelo gráfico dele, né? Você vê pela tentativa do mundo aberto, da colocação dos veículos. A gente podia andar de carro lá, gente. Pelo amor de Deus, não tinha carro. A gente no The Sims 4, a gente pode ter um carro, mas o carro não funciona. Ele é só decorativo, é ridículo. Olha lá que beleza. Não faz sentido nenhum. O The Sims 4 foi uma grande regressão. Assim, ele teve seus pontos fortes, seus pontos positivos, né? Que foi a coisa da super emoção. Eu acho que isso é muito positivo pro jogo. Eu acho que deu novas dinâmicas. Mas, ao mesmo tempo, a gente perdeu tantas outras funcionalidades que tinha no 3, que muitos jogadores nem veem, assim, potencial em trocar de jogo, sabe? Tem gente que jogou The Sims 4 e pensou, nossa, assim, que bosta, vou voltar pro 3, tá muito mais complexo, tá muito mais completo, já tem todas as expansões, eu consigo jogar do jeito que eu quero, e eu concordo, eu acho que o 4 peca muito nessa questão de interação entre os Sims. Eu acho que peca muito na questão de ter mais dinamismo na relação do Sim com o ambiente. E eu acho que os concorrentes, né, as empresas, viram isso. Eu acho que viram a comunidade reclamar muito e aí não fazer nada, absolutamente nada. Porque já era para ter tido uma atualização que você pudesse jogar pelo menos em mundo aberto nesse jogo. Ele já não é mais tão pesado assim, os computadores já não são mais tão ruins, né, como eram naquela época. Eu acho que já dava pra ter uma atualização de a gente jogar mundo aberto, de a gente ter os carros, né? Eles lançaram, sabe o quê, Lô? Quê? Bicicletas. Eles querem ser sustentáveis, Lori. Só que não. Elô, você pode andar de cavalo, mas não pode andar de carro. Mas, enfim, The Sims. E aí a gente fica meio engessado nisso. Para lives, na verdade eu queria falar antes do Life by You. O Life by You tinha uma proposta de ter gráficos mais realistas, de já vir com reshade, de já vir ali mais modelado. Tinha gente que não gostou dessa proposta, mas ele vinha com a proposta de ter realmente uma simulação de vida real. Ao invés de ser o The Sims, né, que é um simulador de vida real num universo paralelo onde coisas bizarras acontecem, o Life by You parecia ser um simulador de vida que você realmente podia fazer a vida acontecer como ela acontece aqui no nosso mundo, sabe? Claro, de maneira simplificada e dentro das limitações que um jogo pode fornecer. Mas ele vinha cativando também pelo modo de construção e pela complexidade de interação, né? Pela proposta que ele tinha. Então, só isso foi o suficiente para deixar a comunidade mais animada com a ideia. Isso, mais animada com a ideia. E vem aí os pedidos, né? Olha aí, e aprende. O Paralives, ele já vem com a proposta, eu sinto, que mais simples. Eu sinto que a proposta dele é muito mais ali na coisa do faça sua família, viva aqui nesse ambiente mais doméstico. É o que eu sinto do jogo, sabe? Do que eu sinto que ele não vai vir com um modo construção agressivo. Eu sinto que ele não vai vir com uma proposta de competição agressiva pra cima do The Sims, mas ele vai ser uma alternativa mais chill pra quem quer um jogo que seja mais cozy, alguma coisa desse gênero, né? Mas aí, não tem só o Paralives, né? Que tá vindo pra concorrer. Tem um Izoi. Ah, esse eu não conheço. É coreano. Entendi. É um jogo que aparenta vai ser feito em Unreal Engine 5. E ele aparenta que vai querer mirar ali no AAA, né? Da maneira coreana de ser. E tem um também que é o Vivalent, que também parece ter uma proposta aí parecida com o do Paralives, uma coisa mais cozy, mais amigos, né? Mas eu não sei até que pontos eles pensam em concorrer com o The Sims e até que ponto eles pensam no diferencial deles, sabe? Eu acho que o Inzoi, de todos, ele pode ser o que mais tem... Pra chegar perto, né? O que mais tem que ser pela proposta coreana, eu acho. eu vou usar isso porque quando você tem uma desenvolvedora que é
do leste asiático, né? É leste asiático, né, Elo? Eu não sei, minha geografia é horrível. Shalom, corta essa parte. Essa parte. Não. Quando você tem ali uma desenvolvedora que é lá da pontinha da Ásia, e aí tu pode ter novas ideias, eles têm uma cultura diferente, eles podem incorporar isso no jogo, podem trazer mais vivacidade e mais ideias malucas também, porque eu acho que o The Sims também... O grande forte do The Sims é que você tem, bem, você pode fazer o seu crepúsculo, né? Você pode ter um lobisomem, um vampiro se apaixonando por humana. Você pode ser... A humana pode ser uma policial ou uma investigadora paranormal que, enfim, foi abduzida e voltou grávida de um alien que... Enfim, histórias. E eu acho que o Inzoi pode ter esse tipo de potencial de alguma maneira e pode se usar de da cultura coreana pra trazer mais novidade pra gente, né? Os outros dois, não sei. Eu acho que são jogos que não tem propostas tão grandiosas. Mas que podem sim ser alternativas bem bacanas pra o The Sims. Se ele continuar vacilando, né? Porque, olha, não tô muito confiante em The Sims 5, não. Um dado que eu queria trazer aqui é até de alguns jogos que... Os jogos mais jogados aqui de julho. E aqui também é até a minha dúvida em relação... se hoje, de acordo com a Lore, sim, o gênero de simulação de vida ainda é bem relevante. Mas a minha dúvida é a seguinte, Lore, se a gente olhar aqui dos jogos mais jogados de julho, por exemplo, aqui no PlayStation 5, a gente vê aqui, ó, Call of Duty, Fortnite, GTA V Remastered, EA Sports, Futebol 2025, NBA, Roblox, The First Descendant, Madden, Minecraft, Elden Ring. Assim, você vê... assim, tem bastante jogos antigos aqui, se você olhar para pensar. Por exemplo, o GTA V é um jogo mais antigo também, né? Coincidentemente, ele é da mesma época do The Sims 4, se você parar para pensar. E a história meio que se repete também no Xbox, assim, tirando algumas posições só que se invertem. Mas a gente tem também o Call of Duty, Fortnite, o EA Sports, como eu já falei, o GTA, Roblox, Minecraft. É praticamente a mesma coisa. E PC que muda um pouquinho, no caso aqui do Steam, que a gente tem, por exemplo, o Destiny 2 numa posição bem alta, o Helldivers também, né, que foi um grande sucesso da Sony esse ano. Rocket League, o Baldur's Gate, que ainda tá fazendo bastante sucesso entre a galera do PC. De console também, mas acho que o pessoal de PC abraçou mais o Baldur's Gate. Então, assim, você vê que são todos jogos que nenhum deles é desse gênero de simulação de vida. E aí eu fico pensando se, por exemplo, a gente teve esse boom dos jogos de simulação de vida, principalmente em 2020, por conta da pandemia. A gente tem até relatos, por exemplo, que o Second Life teve um boom meio... Não vou dizer imprevisto, mas teve um boom em 2020 justamente por conta da pandemia, que o pessoal estava isolado em casa e meio que queria recriar a vida que tinha antes. Então, muita gente começou a acessar esses jogos de volta até para ter um gostinho do que era tudo antes da pandemia. E coincidentemente, se você parar pra pensar, os jogos que a gente... O Life by You, que foi cancelado, o próprio The Sims 5, que a EA comentou, e os outros jogos que a Lore falou, dá a entender que eles vieram mais ou menos dessa leva. Eles viram que o pessoal tava querendo jogos nessa época, em 2020, né? Tinha um público que queria a volta desses jogos, queria o boom desses jogos. Então, começou a produção deles. E aí agora que a gente tá em 2024, que tá isso aí, alguns vão ser lançados, alguns a gente tem expectativa já de data, outros não. Lore, você acha que hoje, então, mesmo assim, tirando esse boom que a gente teve em 2020, ainda esse gênero vai ser relevante, considerando as listas que a gente vê recentemente, assim, de jogos mais jogados em todas as plataformas? Ai, Elo, eu acho que é jogo de nicho, é conhecido como jogo de mulher, né? Vamos ser claro. Tem esse estigma. Conheço muitos amigos que reclamam que montaram computadores. Na verdade, até se você ficar rolando feed lá dos reels do Instagram, enfim, TikTok, você vai ver muitos desses memes, né? Montei um computador de milhões pra minha esposa jogar The Sims 4.
Eu acho que é um jogo de nicho. Eu jogo o que eu quiser, dane-se. Tipo isso, sabe? Meu computador é meu. Se eu quiser jogar, se eu quiser jogar Pac-Man, eu vou jogar. Eu sou rica! Eu sou rica! Tipo isso, né? Então, enfim, eu quero um computador de milhões pra jogar The Sims 4 com a melhor qualidade possível. Eu acho que é um jogo de nicho. Eu acho que ele raramente... Em cenários muito específicos, ele entraria pra um top 10 de games mais jogados, sabe? Eu acho que é, é muito improvável, principalmente o The Sims 4 estando do jeito que está hoje, né? Se ó, quem gosta muito desse tipo de jogo, tá? Eu mesmo, eu desinstalei recentemente, porque eu tava perdendo muito tempo nele. E eu não tenho tanto tempo pra perder no The Sims. Mas... E meus personagens vão ficar lá e eu volto, eu prometo. Eu sempre prometo a eles antes de deletar o jogo, né? Eu volto e sempre volto. Porque o jogo... Porque a real cativa, sabe? Cativa. Sim. Pra quem gosta de fazer histórias, pra quem gosta de contar histórias, pra quem... Enfim, tem uma perspectiva mais fofiqueira da coisa, né? E também pra quem quer construir casas. Tipo, que jogo você pode construir casas do jeito que The Sims te permite construir, sabe? Dá pra você chegar, sei lá, pegar um Valheim da vida e construir uma base, enfim, mas eu não quero uma base, eu quero uma casa, eu quero cadeiras, móveis bonitos, coisas legais que eu colocaria na minha casa, ou numa casa que eu compraria, assim, né? Quer dizer, o Millennial não pode mais comprar casa, porque os boomers que eu faço... Mas enfim, é mais ou menos nessa perspectiva. Eu acho que tem sim espaço, porque o The Sims ainda tá dando dinheiro. Eu tenho a breve impressão, e aqui é a minha opinião e meu achismo, deixa claro, que Titanfall foi feito com o dinheiro de The Sims 4. Olha lá, aqueles ouvintes. Eu acho que Titanfall, na época, foi feito com o dinheiro de The Sims 4. Mas eu acho que tem espaço sim pra jogos de simulação. Eu acho que seria muito bom, muito benéfico pra comunidade que viessem concorrentes pro The Sims, mesmo que não fossem tão grandiosos quanto o jogo, né? Que tivessem pretensões menores, mas pra dar uma sacudida na EA e ela parar de ser tão mercenária. Eu acho que o que mais me incomoda na empresa é esse caça-níquel. Teve até uma época, ô Elo, que fizeram uma reclamação. Eu não lembro exatamente de onde que começou, mas parece que foi alguém, algum influencer da vida, né? E reclamou, né? Gente, pelo amor de Deus, olha aqui quanto que eu gastei em The Sims comprando as expansões, comprando tudo. Aí tava lá um valor, tipo, 3, 4 mil reais. Nossa! E aí, né, todo mundo ficou horrorizado. Quer dizer, putz, isso é dinheiro, isso é muito dinheiro. É o dinheiro de um console, né? Sim. Então, as pessoas começaram a reclamar. Aí, na época, pra... Né, de boas, assim. Aí fez uma promoção. E aí uma expansão saía R$50. E é isso. Pronto. Foi isso que gerou na EA, sabe? Todas essas reclamações foram... Resolvidas com uma promoção. Com uma promoção de um mês, assim. É um mês você pode comprar todas as outras expansões, cada uma por R$50. E assim, não resolve nada. No final das contas, isso não resolve nada, porque ainda dá um dinheirão. E eu sei que custa pra desenvolver essas expansões, eu sei que tem um custo, eu sei que tem uma equipe, eu sei que tem trabalho envolvido, eu sei que tem uma série de coisas. Mas se você não cria um jogo que é sustentável pra comunidade, você tá incentivando a comunidade a piratear esse jogo. É isso, sabe? Eu falo isso enquanto compradora de expansões. Eu gosto muito de The Sims, eu jogo bastante The Sims. Mas e eu sempre tive a política de comprar só as que eu sei que eu vou usar, né? Porque não adianta eu comprar, sei lá, uma expansão muito distante das narrativas que eu conto no The Sims, né? Eu acho que eles deviam criar um modelo mais sustentável de investimento pra você poder estar atualizado com o jogo, porque é isso, cria uma vida nova no jogo, dá uma respirada, você tem novas funcionalidades, você quer testar... às vezes você não sabe se você quer de verdade aquela expansão. Eu acho que seria legal você ter um período de testes para as expansões. Eu acho que seria legal eles darem essa experimentação. Você poder ver as coisas dentro do jogo, interagir com as coisas para ver se você quer comprar ou não. E também uma diminuição de preço. Ou se não, né? Criar um sistema... não sei, uma alternativa pra gente poder não ter que gastar, sei lá, R$200, R$230, na verdade, de 6 em 6 meses e R$150 de 3 em 3 em cada pacote de jogo,
E R$ 78, R$ 79 em cada pacote de jogo, sabe? Poxa, ajuda aí. Mas assim, eu acho que tem uma possibilidade muito forte das outras serem mais agressivas, né? De outras desenvolvedoras que querem adentrar o gênero, de eles trazerem coisas tipo The Sims Medieval. É. Todo mundo tem saudade deste jogo. A EA simplesmente não lançou nada parecido de novo. Lançaram a expansão do Strange Things, que só dá pra jogar, sei lá. Não dá gameplay, gente, aquela expansão. Mas o The Sims Medieval, ele foi um marco. E eu acho que tem abertura pra você lançar o, sei lá, The Sims Medieval nórdico. E, sei lá, um jogo que se passe em um jogo de eras, sabe? Meio que o que eles fazem Sim. com o ano, né? O que a Ubisoft faz com o ano. Uhum. Mas que seja ali um simulador de vida naquele tipo de realidade. Uma realidade futurística, uma muito mais antiga. E aí você... Enfim, conseguir operar nesse tipo de sistema, ao invés de concorrer diretamente, assim, né? O mundo, um simulador de vida no mundo real contemporâneo, você poder viajar nesses aspectos, ou um simulador de vida de Marte, não sei. É o pior, que depois eu tava dando uma lida, eu não lembro se foi no The Sims 1 ou no The Sims 2, que a Max estava pretendendo lançar um The Sims no espaço, que ia se passar em Marte, só que eles cancelaram o jogo. É que eu não consigo me lembrar se era durante o desenvolvimento do 1 ou do 2, mas foi nessa época aí. Então, tentaram, Lore, não tivemos esse privilégio. E aí, volta com essa ideia. Gente, tipo, sei lá, eu considero um simulador de vídeo mágico o Hogwarts Legacy, tá? claro. E assim, eu acho que são ideias bacanas pra tirar o jogador. Eu acho que podia... O Hogwarts Legacy, ele tem esse potencial de ser um simulador, bem, de vida mágico. E eu acho que, que tem esse potencial de você... Se eles quisessem expandir mais, né? E eu acho que outras mídias também têm esse potencial, se você quiser trazer pra um simulador de vida. E eu acho que tem espaço, sim, pra criatividade, até porque jogador de The Sims é jogador maluco, assim. Você é. Você encontra todo tipo, assim. Eu tô numa comunidade do... Olha, eu sou antiga, gente. Eu tô numa comunidade do Facebook, né? E a comunidade, o nome dela é ATA, Grupo de The Sims. Porque adorei. Assim, é porque você, assim, você vai rolando e aparece uma coisa, tipo... sei lá, a minha vizinha morreu na minha piscina e não consigo parar de chorar. Aí você pensa, gente... As frases de contexto são maravilhosas de The Sims. Né? Aí você olha pro nome do grupo e tá lá, ah tá, grupo The Sims. É a reação de todo mundo, sabe? Eu acho isso genial, né? Ah tá, é o grupo The Sims, beleza, é uma notícia do The Sims. Então, eu acho que tem potencial, o jogador do The Sims é um jogador criativo, é um jogador meio maluco, é um jogador que tá esperando aí coisas simples, sabe? Quer dizer, coisas simples. Quer se divertir, mesmo. Gente, é fanfiqueiro, a gente é fanfiqueiro, deixa de ser fanfiqueiro, gente. Vai ler um livro de ficção e bota tudo que tá lá dentro do jogo, já resolveu metade dos problemas. Vou te fazer perguntas. Alô, e tu? Já jogou The Sims? Pior que não, eu não joguei nenhum The Sims. Eu lembro, eu tenho vagas lembranças de ir na casa de uma amiga, eu acho que eu tinha uns 10 anos, então, e eu lembro dela jogar The Sims. Eu imagino que devia ser o 2, então, porque eu sei que o 2 foi lançado em 2004. Era naquele computador de tubo, gente, ainda. Eu lembro também, você comentou, Lore, do loading. Eu lembro que aquele negócio demorava pra carregar, que ia pra qualquer coisa. E era uma tela de load que demorava uns 4 minutos pra aquele negócio carregar. Meu Deus, eu acho que é isso também que me deu aquela impressão que eu ficava... Mas, gente, qual que é a graça desse negócio aqui de simulador de vida? Que você sai pela porta, o negócio demora 5 minutos pra carregar. Então, inclusive, ouvintes, assim, eu sou a pessoa que foge um pouquinho de simulador de vida, acho que por conta disso, que eu fico pensando, talvez, assim, tá, mas eu já faço isso na vida real, por que que eu vou fazer isso num jogo? Então, eu sou... Talvez seja uma concepção... um pouco preconceituosa da minha parte, não sei, mas eu, sinceramente, eu não vejo muita graça. Mas, assim, ao mesmo tempo, eu fico vendo as histórias que o pessoal fica montando em The Sims, eu falo, gente, vocês estão muito criativos, eu não ia ter um pingo dessa criatividade pra fazer uma fanfic desse tipo aí, não. Ah, não. Ah, não, eu conheci The Sims através de uma amiga lá, quando eu tinha, sei lá,
10 anos, não sei, eu era muito novinha. E aí eu fui pra casa dela, ela tinha computador, né, que era uma inovação na época. Sim! Eu ainda não tinha o meu, e aí eu sentei com ela e ela abriu esse jogo e falou, vamos jogar um jogo? E antigamente tinha muito esses jogos de vestir boneca, né? Sim. As dolls, né, sei lá. E aí a gente chegou no ponto que ela carregou o jogo e eu só pensando, meu Deus, o que é isso, sabe? The Sims, eu nem sabia nem chamar direito, The Sims, sim. E aí, quando abri o jogo, aquela meia hora ali jogando, eu já tava tipo, gente, vamos fazer igual aquele livro. Eu tava muito fofiqueira. E tem gente que se faz, ela, por exemplo, minha amiga, era uma pessoa que se fazia no jogo, né? Eu já não gosto de jogar assim, eu gosto de jogar com personagem 100% fictício, porque o que acontecer no jogo, tá no jogo. Ah, sim, é uma boa. É perigoso ainda assim, se criar sim. lá, né? Então, e aí, foi paixão à primeira vista, assim, tipo, com meia hora de jogo eu já tava completamente imersa naquilo, era, eu já queria o meu computador, né? E aí, quando meu pai finalmente comprou um computador pra casa... Eu fui buscar o CD com ela, na época CD, ela tinha, os pais dela tinham comprado o original, né, então ela me deu o CD, eu consegui instalar, rodei minha cópia e jogava muito The Sims e era muito, meu computador era muito triste, assim, né, era um Pentium 4. Nossa, um Pentium, Lore, meu Deus! 256 GB de RAM! Chupa a sociedade. E aí, comprava na Bahia. E rodava The Sims. Rodava The Sims. Pegando fogo, mas rodava. E aí, na época, foi a transição pro The Sims 2. Joguei The Sims 2 muito. Mas aí, joguei The Sims 2, né? Consegui jogar bastante. O meu computador foi guerreirinho. Era horas de loading. Era horas, assim, na frente pra jogar com aquele meu personagem. Eu tinha um lobisomem na época. E aí o tempo foi passando, eu consegui trocar de computador, consegui pegar um Core 2 Duo. Olha só, na época que Core 2 Duo era o i7 da parada, né? E aí eu peguei o The Sims 3, e o The Sims 3 era um jogo tão pesado, mas tão pesado, que ele base no computador, que na época era muito bom, o meu computador suava pra abrir, mal otimizado, mas era um The Sims tão bom, eu acho que eu sinto muito falta desse The Sims 3, não que eu não posso jogar hoje, né, eu comprei ele mídia digital, na época já podia, né? Sim. Comprei ele mídia digital, tá lá na minha conta da EA, e aí comprei algumas expansões também, porque sou dessas, né? E na época eu já tinha cacife pra comprar. E aí o The Sims 3, eu acho que ele foi o ápice do The Sims, assim, porque ele tinha, foi como se, assim, um sonho tivesse sido realizado. Os personagens estavam bonitos, sabe? Bem isso. Você conseguia enxergar o rosto deles. Então, você andava de carro pela cidade, que era enorme. Era todo de mundo aberto. E o jogo tinha uma iluminação bonita, sabe? As crianças eram bonitas também. Não era criança tipo bonita. Era. Não davam pesadelos as crianças. Não era só uns quadradinhos, assim. Era um negócio bonito. E eu acho que isso é o mais decepcionante pra The Sims 4, né? Porque todo mundo tá esperando algo ainda melhor, algo ainda mais bonito, algo ainda mais considerativo, né? Não que o jogo não seja bonito, mas eu acho que tem uma outra pegada que, pessoalmente, eu não me desagrado, mas que eu entendo a frustração de quem, sabe, ainda tava tá esperando. Sim. Ainda tem gente, muita gente jogando 3. E eu acho que a EA precisa conquistar de novo esse público. Eu acho que eles precisam muito, assim. E eu acho que uma outra crítica pra mim a esse modelo do The Sims é eles estarem tentando, de toda forma, empurrar um online pro The Sims. The Sims Online é Second Life. É, sim. Ponto. Sim. Para de... Eu sei que tem gente que quer. Eu sei que tem gente que quer. Mas eu acho muito importante manter o jogo offline também. Eu acho que... Sim. Porque é o que a gente tá acostumado a fazer, sabe? Sim, vai perder a essência se for simplesmente um jogo online, eu acho. Pois é, eles tentaram isso também. Também deixando pra celular, tá? Desde a época do... Ah, é verdade. Eu lembro disso aí. É, desde a época, tipo, do Sony Ericsson. Tem The Sims pra celular. Que é um joguinho muito... Sim, é cativante, mas é enjoadinho, né? E hoje tem The Sims pra celular melhores, né? Mas ainda assim são
jogos bem capados, né? O The Sims 4 por si só é um jogo já meio capado, mas o The Sims pra celular vai pra outro nível, né? Mas assim, ainda é jogável, a gente joga, tudo bem, tá tudo bem, contanto que jogando é importante, né? Mas sim, aí é que tá, eu acho que a AI precisa ver o que tava funcionando, o que a comunidade tá pedindo. Eu acho que precisa ter um olhar melhor pra The Sims, porque pelo menos, talvez um dia a gente consiga ver o The Sims numa lista aí de mais jogados, porque público tem, tá? Tem sim, jogador. Sim. Ah, eu acho que quando lançar o The Sims 5, certeza que na semana de lançamento ele vai ser top 5, assim, de jogos, ou dos jogos mais vendidos. Isso eu não tenho dúvida. Mas isso até levanta uma questão que eu pensei agora, que é o seguinte, né? A gente tá falando, ó, quando tiver um The Sims 5, que a gente espera que vai ter um The Sims 5, a gente espera, ó, algumas inovações que o pessoal já tá esperando já faz tempo, mas que a EA até hoje não aplicou. Só que tem o seguinte também, né? Hoje, mais do que nunca, a gente vê que o mercado tá bem conservador, assim. As empresas AAA, elas, hoje, assim, é meio arriscado elas tentarem fazer uma coisa que fuja um pouquinho da curva. E aí, simplesmente, a EA fazer um... Ah, vamos fazer um The Sims 4.2, basicamente, assim. Pra eles, seria o mais seguro. E que, assim, a gente vai continuar... Vamos continuar nessa vibe aqui do The Sims 4. Tá funcionando. Teve críticas, mas tá funcionando. O pessoal tá pagando. Então, vamos continuar nessa pegada. Eu imagino que a EA vai fazer alguma coisa assim. Justamente porque, querendo ou não, jogos são caros, gente. E a EA, a gente sabe, a EA é mercenária. Então, provavelmente, ela vai apostar no seguro. E isso é... Provavelmente foi também um dos aspectos do porquê o Life by You foi cancelado. Talvez os desenvolvedores, pelo que dá a entender ali, eles queriam fazer muita coisa, mas ao mesmo tempo não deu para implementar a tempo, ou não implementou de uma maneira muito legal, assim, ou viram que não ia funcionar e simplesmente cortaram o projeto, né? Viram que assim era arriscado demais lançar o jogo daquela forma. A gente não sabe em que pé tava esse jogo, se ele tava bom ou não. Dá a entender que não tava, né? Mas a gente não sabe se ele não tava bom por conta... Porque tava seguindo um esquema já muito estabelecido, então não teria nenhuma novidade. Ou se realmente ele tinha alguma inovação ali que talvez os desenvolvedores falaram, não, isso aqui talvez não dê certo pro público que a gente tá querendo atingir. Então fica aquela questão, assim, hoje como essas produções, qualquer jogo, mas principalmente jogos AAA, são jogos muito caros, infelizmente a gente tá num cenário que fica difícil jogos desse calibre trazerem muita inovação, porque as desenvolvedoras vão apostar no seguro, justamente porque não querem perder dinheiro. E eu acho que o perfil da EA se encaixa aí. O que você acha, Lori? Você acha que talvez o The Sims 5 ou qualquer outro simulador de vida que tenha futuramente, que seja realmente desenvolvido por uma empresa AAA, você acha que eles iam se arriscar tanto ou você acha que eles iam continuar no seguro? Eu acho que... Isso, inicialmente eu acho que eles iam apostar em uma coisa mais segura. Eu acho que era o caminho que o Life by You tava seguindo, né? Eu digo, dentro de uma proposta de gameplay, né? Sim. Mas é como tu disse, eu acho que eles estavam querendo trazer tantas funcionalidades que eu acho que nenhum PC tava rodando. Não tava funcionando, né? Porque assim, quando tu pensa em um simulador de vida, tu... Não é só aqueles movimentos programados, sabe? Tipo, sei lá, quando você tá jogando um jogo tipo RPG, né? Segurar a espada, golpe, sei lá, uma interação. Então, se você apertar 3 vezes, o golpe faz desse jeito. Não é só isso, é uma gama, assim, de possibilidades muito mais extensa. Sim. Uhum. E pelo que eles estavam, pelo que eu vi, né? Pelo que eu vi de gameplay, de notícias... O que eles estavam tentando fazer era elevar isso à quinta potência. Se o The Sims 4... Ele tinha possibilidades extras, ele tinha mais mecânicas, eles queriam colocar, sabe, detalhes pra sempre, sabe? Uhum. E eu acho a ambição boa, mas me entristece que eles não tiveram como refinar isso pra encaixar dentro das possibilidades de um jogo.
Eu também acho que a EA vai sim apostar no seguro, como ela fez com The Sims 4, que no final era isso, era pra ser um outro tipo de jogo, e de repente eles recuaram e lançaram do jeito que tava, de uma forma mais conservadora, mais triste, mas lançaram do jeito que o jogo tava pra ganhar o dinheiro de quem tava disposto a pagar e quem tava empolgado com o jogo, né? Eu espero de verdade que The Sims 5 seja um jogo que resgate a essência do The Sims 3, né? E a capacidade de crescimento do jogo, para que a gente possa ter um jogo que corresponda às nossas expectativas e não só mais um caça-níquel da EA. Que seja também um caça-níquel, sabe? Mas que seja um caça-níquel bom, ao menos. É isso. E seguindo aqui já quase para os finalmente do nosso cast, a gente tem alguns comentários dos nossos ouvintes e também o resultado da última enquete aqui, que foi justamente do nosso podcast, o Blastcast 254, do Xbox 360, o fim de uma era, o legado da loja digital do Xbox 360. Lore, você pode ler aqui o resultado da enquete para a gente? Posso sim, Elo. A gente perguntou, né, no outro cast, né? Se você foi afetado pelo fechamento da loja digital do Xbox 360, né? 14,3% disseram que sim. E 85,7% disseram que não. Então a gente viu aí que basicamente ninguém ligou. O pessoal já migrou realmente pro One ou pro Series aqui. Acho que muito pouca gente ainda tá no Xbox 360. O que eu não sei se é uma coisa boa ou ruim, porque como a gente comentou no cast, o Xbox 360 foi um queridinho, assim, de muitos nós. Então, saber que ainda ele afetou uma parcela aí de quase 15% aí dos nossos ouvintes, vamos ver como é que a coisa vai ficar, né? E também aqui no próprio cast, a gente teve um comentário aqui do YouTube, do Josué de Paula, que ele perguntou aqui, que ele ficou com uma dúvida, na verdade, durante o cast. Ele perguntou, como eu pesquiso os meus jogos para poder baixar? Josué, eu imagino que aí você esteja falando de baixar no Xbox 360, não é mesmo? Ou você está se referindo, no caso, você tem um Xbox One, você tem um Xbox Series, e você tem jogos do 360 na sua conta, você tem jogos digitais e aí quer baixar. Eu imagino que não tenha muito segredo, eu acho que é simplesmente você acessar a sua biblioteca de jogos ali na sua conta da Microsoft e baixar. Eu não tenho um Xbox 360, então eu não posso dizer com detalhes como funciona o procedimento, mas eu imagino que deva ser algo desse tipo. Pois é, deve procurar ali. No PC eu acho que não dá pra baixar, porque só baixa no PC jogos que são otimizados pro PC, enfim. Mas no Shone, que também deve ser a mesma coisa, eu acho que você tem que procurar a guia minha dos jogos, né? E aí ir lá pra baixo, que deve estar lá nos últimos, tentar encontrar assim. Eu não tenho um Shone, gente, há muito tempo, então não sei mais como é que é, mas se eu tivesse eu ajudaria melhor. Imagino que deva até ter algum tipo de filtro ali na própria biblioteca de quais são os jogos do Xbox 360 que você comprou. Não acho que deve ser tão complicado encontrar essa informação não, Josué. Depois você dá uma olhada aí. E se você tiver conseguido baixar, você responde a gente depois, tá? E aí também a gente teve outro comentário do YouTube. Gente, vocês estão comentando bastante no YouTube. Eu vou começar a procurar os comentários tudo lá. Que foi do cast anterior aqui ao do Xbox. Que foi o cast 253, que foi Porque Amamos Jogos de Luta. Esse, infelizmente, a Lori não pôde participar, mas já falou que quer uma parte 2. E o pessoal, pelo visto, gostou desse cast aqui. Os integrantes falaram, Elô, vamos fazer de novo, vamos! Não sei quando, mas a gente vai fazer. Que aqui ele comentou, ótima entrada de episódio, o Felipe Rodrigues. E realmente, Felipe, o Alexandre, né, o Xelão, que é o editor aqui do cast, ele se divertiu muito editando esse cast aqui. Dá pra... Quando ele termina a edição, ele me passa ali quais são as músicas que foram usadas e sou eu que reviso o podcast antes dele ir ao ar aí no Spotify e para outras plataformas também. E deu para ver que neste aqui ele se divertiu, então obrigado que você também gostou da edição deste cast, principalmente a entrada do episódio foi ótima, realmente. Valeu, Xelão!
Nice. E também tivemos comentários ali no YouTube, né? De novo, galera do YouTube engajando aí. É, né? Vou procurar tudo lá agora. Pois é, é no Blastcast 252, né, onde a gente falou sobre o aumento, o que é que tá acontecendo comigo? A gente falou sobre o aumento de preços do Game Pass, né? O David CR9HP falou: comprei um cartão do Game Pass Ultimate por R$50, mas a assinatura não está reconhecendo meu cartão. Quando eu escanei o código e aperto em assinar, o botão de assinar não funciona, ele fica escuro como se não funcionasse. Será que foi pelo aumento de preço? Então, Davi, o que eu te recomendo é ligar para o saque da Microsoft. Eu já tive alguns problemas com a Microsoft há algum tempo atrás. É, já liguei para o saque e eles resolveram muito rapidamente. O saque também atende muito rapidinho. Possivelmente você vai falar com alguém que fala português de Portugal. Mas não é um entrave, desde que ele não tenha o sotaque carregado. Mas se ele tiver, você sempre pode pedir para trocar de atendente, né? Enfim, a Microsoft tem que dar o jeito dela. Mas eu recomendo ligar para lá do que mandar e-mail, tá? Liga para lá, fala da sua situação, que provavelmente eles vão te dar um código novo ou te instruir da melhor maneira possível de como operar nessa situação, tá bom? E você, minha querida ouvinte, meu querido ouvinte, ficou triste com o cancelamento de Life by You? Acha que o jogo teria sido um sucesso? Diz aí nos comentários e não se esqueça de avaliar nosso podcast se você estiver ouvindo pelo Spotify. Somos orgulhosamente o podcast do Game Blast, o site que você encontra notícias, análises, artigos, revistas, dicas, jogos para fugir da realidade que imitam a realidade, o que não faz sentido nenhum, e tudo sobre o universo dos games que você tanto ama. Um grande abraço e até semana que vem. Até semana que vem. Ai, meu Deus. Outra vez? Até semana que vem. Um cheiro no coração de todos. Tchau, tchau. Eu sou a Elô, aquela que pode de simuladores de vida, e esse é o Blastcast. Te vejo na próxima jogada. Papanu. A língua do The Sims, desculpa. Ah, é verdade! Papanu. Este podcast foi editado por Alexandre Galvão.